Ai, carai! Que mina maluca, quica com a bunda, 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 quica com a bunda. É, frango. Eu quebro essas merda. Ai. Ai! Otário. Corre, bicho. Ele correu pra mim, velho. Ei, para. Vou morrer. Para. Ei, mas morri! Ei! Fume, casa! Iu! Cadê eu? Ei! Ei, filho da puta! Filho da puta!